Galera, eu falei só uma vez, falei pouco. Quem não for lutar e quem for professor que já lutou, por favor, deixe a área de equipagem. Eu acho que é a primeira vez que eu falo, se puderem me ajudar, eu vou ficar agradecido. Thank you.
Gabriel Moreira, guarda vermelho, ringue B. Aí ele vai, Gustavo Almeida, guarda azul, ringue B. Aí ele vai, João Castro, ringue B, guarda vermelho. Paulo Mendonça, ringue B, guarda azul.